boas-vindas à nossa nova governante da Galáxia Leão, Princesa Viera! Curve-se perante a princesa! Sim, Drillion, mil perdões! Olá, Vossa Majestade! Lord Drillion e eu destruiremos os Power Rangers, assim como todos os inimigos de nosso reino. Eu não falharei! Dizem que ela é uma governante fraca. Acha mesmo que ela pode destruir os Power Rangers? O guarda dela, Drillion, é um dos mais fortes que existem. Se ela falhar, eu ordenarei que ele destrua os Rangers. Bem-vindos ao Criador de Biscoitos da Sara. Que legal! Eles parecem incríveis. Aqui, biscoito de cenoura e frango pra viagem. Por $3. Obrigado. Ai, o que será que o Monte e o Victor estão aprontando agora? Ah, que idiotas. Eles por acaso não sabem que uma pessoa não sobrevive apenas de biscoitos? Nós também precisamos... de leite fresco! Uma vaca? Então, de onde exatamente sai o leite, hein? Bom, eu vou descobrir. Será que é daqui? Vai, Bess, libera o leite. Talvez aqui atrás. Ah, não. Isso é sério? Victor, você precisa de... Ah, não me encosta aí! Obrigado. Não foi nada. Recebemos uma denúncia de uma vaca roubada, preta, vaca, quatro patas. Olha, eu acho melhor vocês dois virem comigo, tá legal? Eu achei ela pastando perto de uma cerca. Eu achei que fosse uma vaca selvagem, eu juro. Ah, Victor. Muito obrigada. Próximo, por aqui, favor. Valeu. Caramba, essa fila tá grande e tá ficando maior. Então, vamos acelerar um pouco as coisas.